Bem, pessoal, hoje nós vamos falar um pouquinho da forma de colocar bojo em biquínis, blusas, cropped, bodies, maiôs, enfim, nas peças de crochê que você sentir a necessidade de colocação do bojo. Eu tenho aqui vários formatos e vários tamanhos para passar para vocês algumas dicas de aplicação. Bem, quanto ao formato e à escolha do bojo para colocar nas suas peças. Então, assim, quando você for no armarinho ou na loja de acessórios para montagem de lingerie para comprar o seu bojo, você pode levar a sua peça em crochê junto ou seguir, se onde você tirou a receita ou assistiu a aula, a tabela de tamanhos. Por exemplo, esse aqui é um bojo P. Eu tenho aqui a parte em crochê que eu fiz também P. Geralmente o bojo não é do mesmo tamanho, então você tem que se adaptar. Eu depois vou mostrar para vocês como que eu faço para deixar essa parte aqui mais fácil para a gente costurar, onde eu alfineto essa parte, ela fica mais firme. Mas então olha só, aqui você vê que ele vai dar certinho aqui. Já nesse caso aqui, ó. Onde eu tenho o biquinho em volta, então a gente deve escolher o bojo, contando que esse biquinho vai ficar para fora do bojo na hora da costura. Então ele fica com a parte do bico para fora. Por quê? Como ele é vazadinho, para que não apareça ali o bojo no biquinho, ó, senão fica aparecendo e o acabamento não fica tão legal. Então a gente tem que considerar que o biquinho vai ficar aqui para fora do bojo. Outro detalhe é essa parte de cima que vem. Então, geralmente a gente não tem a necessidade, ó, de deixar essa parte, porque senão ela vai sair aqui para fora para que o bojo fique ali na pontinha. Porque se eu colocar aqui mais para baixo, ó, ele já não vai ficar com o formato correto. Como todos vêm assim, porque eles são geralmente para lingerie, o que eu faço? Eu venho nessa pontinha e corto. Cortei, aí sim eu posso vir aqui e colocar o bojo, né? Costurando o bojo, deixando a parte do biquinho aqui que é vazada para fora, e ele já fica bem rente. Olha lá. Aqui desse lado. Então, essas são algumas diquinhas para você colocar. Nós temos ainda disponível esse bojo, que é o meia-lua, um formato diferente. Temos alguns bojos que são inteiros assim. Esse daqui é bem bacana para a gente trabalhar um modelo tomara que caia. Inclusive, eu estou fazendo uma aula usando esse bojo para mostrar para vocês. E outra coisa bem legal que eu achei foram os bojos infantis juvenil, né? O bojo teen, que é para a menininha que tá ficando mocinha e não quer mais o biquíni sem o forrinho, sem o bojo. Elas gostam bastante do bojo porque ele fica bem certinho, né? Na parte do biquíni. Depois eu até vou mostrar um aqui para vocês. Porque elas não querem mais com forro, elas gostam do bojo. Então, é uma opção também para a gente fazer aí para as nossas princesinhas ou para a sua cliente que pediu aí para a filhinha dela. Bem, agora eu vou mostrar para vocês como eu faço para alfinetar e como eu faço a costura também, a colocação do bojo. Bem, aqui vamos ver como alfinetar para ficar mais fácil a costura. Aqui, ó, eu coloquei um infantil para vocês terem ideia, mas assim, o bojo geralmente ele não fica com o mesmo formato que o crochê, ou seja, ele não vem em todos os cantinhos, mas isso é normal. Olha aqui, ó, esse bojo é vazado aqui, eu coloquei nas carreiras fechadas, logo abaixo do vazado. Então, a gente olhando aqui, olha só, na frente não aparece nada do lado direito. Eu coloquei o alfinete nas três pontas, o que vai dar mais firmeza para a gente costurar depois. Então, como eu faço isso? Eu pego o alfinete,
pego o bojo e eu tenho que cortar a partezinha de cima para que ele não fique ali aparecendo essa parte de cima que a gente geralmente não usa no crochê. Eu até marco aqui, ó, onde eu vou cortar e corto logo abaixo. Então, aqui ele já fica no formato ideal para colocarmos. Então, eu venho com o alfinete e vou alfinetar aqui nos três ladinhos, sempre deixando uma sobrinha aqui aparecendo, para que o bojo não apareça do lado direito. Agora, eu venho aqui desse lado e repito o mesmo processo. Vou alfinetar. Depois, conforme eu vou costurando, eu vou soltando os alfinetes. Ó, aqui eu vou ter que costurar dando uma puxadinha. Eu fiz um acabamentinho aqui na volta, então a gente sempre tem que prestar atenção para o bojo não ficar aparecendo. Então, esse acabamento é até legal porque a gente consegue deixar ele ali para fora do bojo. Então, o bojo é assim, certeza que ele fica todo pro lado avesso, não aparece no lado direito. Agora eu vou voltar costurando, mostrando para vocês como eu faço. Bem, para fazer a costura, eu sempre venho com a linha no mesmo tom do crochê e vou começar aqui a fazer um caseado. O que eu mais uso é o caseado, então eu passo a agulha ali pelo avesso. E vou começar a trabalhar esse caseado. Eu posso começar aqui em qualquer lugar do bojo, da base do bojo, pois nós vamos ter que circular de uma forma geral. Então, venho. Aqui uma diquinha de acabamento bem legal é que você passe aqui pelo bojo, sempre mantendo assim a mesma distância. Se você quiser, você pode marcar aqui os pontinhos onde você vai furar, onde você vai passar a agulha, com uma canetinha para você seguir mais ou menos o mesmo espaço. E outra dica bem legal é que você passe a agulha só do lado avesso do crochê, porque assim no lado direito não vai aparecer nada e o acabamento fica bem bonito. Então, aqui eu passo a agulha, passo por dentro do fio e vou fazendo esse caseadinho, tentando manter aqui sempre a mesma distância de um para o outro, para que possamos deixar o acabamento bem bonito, ó. E dessa forma, eu vou trabalhar em volta de toda a carreira, toda a base do bojo, até costurar por completo. E assim, você pode usar aí nas suas peças, seja biquíni, body, blusa, o que você vai usar com o bojo. Olha só como ele fica com um acabamento bem bonito em volta da sua base. Lado direito não aparece nada. Bem, pessoal, então essas foram as dicas de como você pode aplicar bojo nas suas peças e nas diferentes peças também, sendo o formato diferente do bojo ou formato diferente em tamanho e formato na parte em crochê. Bem, eu espero que vocês tenham gostado, que ajude bastante, que vocês possam aí fazer com mais facilidade e que eu tenha tirado as dúvidas de vocês. Bem, pessoal, e dessa forma nós finalizamos a nossa aula de hoje e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!